Me ajuda aí. Me ajuda aí. Presta atenção na nota aqui, rapaz. Aqui, ó. Calma, maestro, calma. Me ajuda aí. Próximo VT, diretor, vamos lá. Cada vez que eu lembro do amigo Chico Mineiro, as viagens que nós fazíamos, meu companheiro, sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que não mais aí de voltar. Apesar de eu ser patrão, eu tinha no meu coração um amigo Chico Mineiro. Caboclo bom, decidido. Na viola era delorido e era o peão dos boiadeiros. Hoje, porém, com tristeza, recordando das proezas da nossa viagem motim, viajamos mais de 10 anos, vendendo boiada e comprando por este rincão sem fim. Caboclo que nada temia, mas porém chegou um dia que Chico apartou-se de mim. Barulho! Quero ouvir vocês assim, ó. Viva a vida! Hoje nós estamos de volta neste ano de 2017, ano novo, vida nova. E nome novo, tudo novo. Só a gente que não é nova. É. Mas todos nós hoje queremos começar este ano com muito amor, com muita paz no coração, que é disso que nós estamos precisando. É, quero avisar vocês que para a semana que vem nós teremos aqui um cenário novo que está sendo confeccionado, espetacular. Vai ser tudo gente nova. Cenário novo, padre novo, plateia nova. Não, padre não, padre é o mesmo. E a plateia nova, tá certo? É, a partir de semana que vem, acima de 50 não entra mais nesse auditório. Tá certo? De jeito, é de 50 pra baixo. Vamos aplaudir, Hugo e Thiago, vem cá, Hugo e Thiago! Segura! Saiba que em algum lugar lá do passado a gente era apenas dois estranhos. E mesmo que você não acredite, a gente acaba se encontrando. Os nossos amigos Mogiano e Mogianinho. Sobe aqui, Mogiano e Mogianinho. Segura de moreninha linda, vai lá. Deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Por onde você for, eu sigo com meus pensamentos, sempre onde estiver.
próximo que nós temos que chamar é o Mogiane e o Mogianinho. Faz tempo. Eles estão vivos, esses velhos ainda, será? Estão, padre. Estão. Estão velhos. Pede pra produção chamar que eu gostava do Mogiane e o Mogianinho. Eles fazem um programa top.